a atenção foi dar a partida para o nono pare do programa. Boa largada. Hot Popcorn toma ponta. Lá por fora, Etíope ganha terreno, passou para segundo, avança, tenta e toma a primeira. Gigi do Sissi vai ganhando terreno lá por fora, vai tentando a segunda colocação, vai passando para segundo, por dentro sobrou Hot Popcorn para terceiro. Assim entram pela grande curva. E na ponta, Etíope mantém um de luz de vantagem. Gigi do Sissi corre em segundo, em terceiro, por dentro vai atuando a Hot Popcorn. Assim as competidoras vão passando da primeira para a segunda metade da grande curva e por dentro tem vantagem. Etíope mantendo um corpo inteiro de vantagem para Gigi do Sissi, correndo em segundo. French Family avança lá por fora, vai tentando a terceira sobre a Hot Popcorn. Assim vão contornando a curva de chegada. Contorna a curva de chegada e entram pela reta final. Etíope virou na frente, mantém um corpo inteiro de vantagem. Gigi do Sissi corre na segunda colocação. Cá por fora, French Family vai tentando a terceira. Vão cruzando a seta dos 300 metros finais. E lá por dentro, Etíope mantendo a 2 e 3 copos de vantagem. Gigi do Sissi corre em segundo. Várias competidoras avançam na luta pela segunda colocação, vão cruzando a seta dos 200 metros finais, e na ponta Etíope, mantém 2 e 3 copos com Viveli, ganhando terreno cá por fora. A Viveli vai passando um a um dos competidores, vem agora tentar a primeira colocação. Viveli por fora domina, cruza a faixa final, primeiro Viveli, segundo Etíope. Vamos aguardar o placar para a terceira colocação. Vitória sensacional.